Oi gente, sejam bem-vindos ao canal Artes de Amanda. Hoje temos uma cachorrinha doidinha e uma decoração de Natal muito atrasada. Eu planejei fazer esse ano uma lareira novamente. Eu sempre faço em anos alternados para não enjoar. Mas sempre fiz usando essa coluna como parte dela e gasto muito material, dá muito trabalho. Então pensei em algo fácil e prático para usar sempre que quiser, não gastar muito material e depois jogar fora. Por isso, a base será com esses 4 caixotes, mas ficou faltando uma parte que eu acrescentei uma caixa. Aqui eu já cortei a caixa para ficar na mesma altura. E vou medir, porque vou fazer como uma capa que vai vestir essa estrutura. Para isso eu vou usar o TNT. Eu medi a altura, largura e profundidade, e no meu caso foram essas medidas. Então cortei no TNT nessa medida. Como eu queria que ficasse bem certinho, eu peguei o retângulo de TNT, coloquei na estrutura e fui alfinetando tudo onde precisava costurar. Mas lembrando que isso pode ser substituído pela cola quente, vai ser muito mais rápido, com certeza, e muito mais fácil. Onde eu alfinetei, passei uma costura reta e também fiz a bainha, porque como meu TNT era muito fino, eu usei 3 camadas. Com essa parte de trás, eu alfinetei e costurei dos 2 lados para encaixar como uma capa mesmo. Depois foi só desvirar e vestir a lareira. Agora, para fazer a parte interna, eu marquei com a capa no lugar a abertura com uma caneta que apaga com o calor e cortei 2 centímetros para dentro para deixar uma margem de costura. A abertura do caixote tinha essas medidas, então eu cortei e costurei o TNT dessa forma. Ficou como uma caixa de tecido. A parte mais difícil foi costurar essa caixa de tecido na parte maior da lareira. Mas deu certo. Com a cola quente, obviamente, seria muito mais fácil, mas eu queria algo mais durável. Eu confesso que a costura não ficou perfeita, mas dá para o gasto. Agora foi só pintar. Claro que se eu tivesse comprado o TNT estampado de tijolinho, já estaria pronto, mas eu não encontrei. E para pintar, eu usei uma esponja e tinta de tecido para carimbar. Eu fiz uma misturinha aqui de tintas porque eu não tinha muita tinta vermelha e fui carimbando, e onde falhava eu consertava com um pincel ou um rolinho. E esse foi o resultado. Agora me digam aí o que vocês acharam dessa lareira. Eu gostei muito do resultado e principalmente a praticidade. Eu espero que vocês tenham gostado também. Se vocês gostaram, curtam o vídeo, deixem um comentário e se inscrevam no canal. Um beijo, fiquem com Deus e até mais!